Obvio, si fuera más veloz, pero por ser humano, es necesario ser un número entre 1 y 99. Para correr. Para pular, boa. Salve galera, esse é o Danger Dash. Danger Dash é o nome do jogo. Boa. Impulsos de velocidade. Acessórios mudam sua velocidade e multiplicador. Boa. Peguei mais um poderzinho.